Bom dia, galera, sejam todos bem-vindos ao canal. Hoje vamos fazer um vídeo de uma maneira diferente. Vou tentar narrar para vocês um passeio que vai ser para a cidade de Santa Isabel. Galera, é o seguinte, como estamos na época de pandemia, tá muito difícil para viajar. A gente resolveu fazer esse passeio para poder ver como que está a situação das estradas aí, como que está a fiscalização, se realmente estamos podendo viajar ou não. Acompanha a gente aí para ver se a gente vai conseguir chegar até lá. A gente nem sabe se a gente vai conseguir chegar até essa cachoeira de Santa Isabel, beleza? Estamos visualizando uma viatura com a gente, esse aqui, mas está tranquilo, está sossegado, não estão abordando ninguém, fazendo comando, parece que está tranquilo. Vamos entrar agora na Ayrton Senna, a moto da frente é o Jajá, meu parceiro. A gente está viajando em duas Shadow 600 cilindradas e vamos que vamos lá. A Ayrton Senna ela se encontra numa situação bem tranquila, não vimos nenhuma viatura por aqui, fluxo de carro bem devagar, está muito sossegado hoje aqui. Dá para viajar tranquilamente. Acabamos de acessar a Via Dutra. O que vocês estão vendo do meu lado direito aí é o monotrilho. É uma obra nova do governo de São Paulo que dá acesso ao aeroporto de Guarulhos. Vamos que vamos! O que a gente consegue ver aqui na Via Dutra é que a rodovia está tranquila. Não tem nenhum ponto de fiscalização, não se encontra nenhuma viatura da polícia rodoviária, está super tranquilo. Entrando na cidade de Santa Isabel, chegando no nosso destino. Valeu por estar acompanhando a gente aí. Chegamos na cidade de Santa Isabel, olha o portal aí na frente. Aí. Santa Isabel é uma cidade muito bacana, uma cidade limpa, e o movimento aqui está muito devagar. Viatura de polícia nem pensar, não vê nenhuma. Então vamos lá, vamos curtir. Como vocês podem visualizar, tem mais ou menos mais uns 20 km de estrada só verde assim, tudo arborizado, um remédio para os pulmões. Entramos agora numa estrada de terra, estrada de difícil acesso, mas já estamos próximos do nosso destino. Vem com a gente, vem!
chegamos, pessoal. Agora tem que ver se vão atender a gente aqui, né? Mas chegamos. Vem conhecer aqui a cachoeira com a gente. E aí, galera, não foi fácil, mas chegamos, ó. Cachoeira de Santa Isabel, lugar maravilhoso pra curtir, pessoal. Nessa pandemia, o certo é ficar em casa. Mas pra quem curte moto, pra quem curte estrada e natureza, a gente não consegue ficar em casa, mas a gente segue todos os protocolos de segurança. Olha o local aqui, ó, vazio. Queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza, meu amor, na queda de uma cachoeira. Um lugar super tranquilo e agradável, com uma cachoeira maravilhosa para você curtir. Existe sim lugares bem próximos onde a gente mora, que dá pra gente curtir sem correr risco. Polícia, o ladrão e a planta que não foi descriminalizada. Eles querem nossa paz, mas temos Deus à nossa volta. Oh, e clamo para ter algemas, apenas o nosso amor. E clamo para ter algemas, apenas o nosso amor. Oi, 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 aê. Com certeza, você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza, o meu amor, na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. A ferida que formou já está sendo curada. Oh, a noite escura se... Depois de um passeio maravilhoso, de muito ar puro, de muita natureza, estamos voltando para casa. Encontramos nossos amigos aí, os ciclistas. A galera também tá curtindo aí. Vamos para casa, galera. Galera, deu tudo certo, passeio maravilhoso. Obrigado pela companhia aí. Estamos voltando para casa. Um forte abraço, até a próxima.